Arte, beleza, moda e negócios. Lady B TV Show, com a apresentadora Danielle Bujão, onde você é o nosso convidado. Olá, eu sou Danielle Bujão e sejam bem-vindos a mais um programa Lady B TV Show. Hoje temos aqui Melanie Mangano. Vamos falar da Machine Quantec. Olá, Melanie. Obrigada por ter vindo. Obrigada, eu. Conta aqui um pouquinho pra gente. Como foi sua trajetória? Ok. Eu, a vida inteira, desde criança, sempre gostei de coisas holísticas, mundo oculto, o que tem por trás do... Por que a gente tá aqui? E com 20 anos eu fiquei sabendo do... Conheci o livro da Louise Hay, que fala sobre afirmações. Comecei a praticar. Ano passado, eu tive uma oportunidade fazendo terapia de conhecer o Quantec e me apaixonei por esse instrumento. E eu quis, da mesma forma que o Quantec me ajudou e tem me ajudado, eu quis comprar para poder ser uma terapeuta Quantec e ajudar outras pessoas também. Que fantástico! Então, e por falar com o Quantec, conta pra gente o que é a terapia, né? Quantec. O Quantec é um instrumento, ele foi criado pelo alemão Peter von Wegener. Esse instrumento, na verdade, foi criado há mais de 20 anos e ele tem essas três bolas de quartzo rosa e uma placa de diodo que tem um white noise, é um ruído branco. Esse ruído branco conecta com o inconsciente do cliente. E o cliente pode ser pessoas, animais, ambientes, num campo morfogenético. Ele conecta com esse campo, acessa informações no software do computador e tem um campo de dados gigante que, dependendo de cada cliente, vai harmonizar a energia de cada cliente. E trazendo a pessoa para ser mais ela mesmo, tendo mais equilíbrio e com uma expansão de consciência. Que legal. E eu estava vendo também, né, que eu fiz as minhas pesquisas, que tem a ver com sintomático, né? Assim, às vezes você tem umas doenças que você mesmo cria, né, no seu subconsciente. Isso. Normalmente, a gente não está falando... O Quantec não é um tratamento para curar ou para substituir nenhum medicamento, ele é apenas um complementar. Mas a gente, às vezes, cria umas doenças sintomáticas. Muitas pessoas, principalmente o pânico, né? Exato. Uhum. E claro que um tratamento com um psicólogo, um psiquiatra, um médico convencional vai diagnosticar qualquer coisa que você está tendo, mas o Quantec, ele, na verdade, é para te ajudar a equilibrar a sua energia, a lidar com qualquer uma das coisas que você estiver enfrentando na sua vida. Como se fosse, vamos pensar aqui, quando a gente faz uma meditação, que é uma reintegração com a gente mesmo, a gente está um pouco mais forte, mais conectada com esse mundo espiritual. Uhum. E o Quantec serve mais ou menos da mesma forma, com recebendo frequências para essa harmonização. Legal. E me conta aqui, aí como é? Porque eu vi também que você pode usar empresas, né? Tipo assim, você tem um problema na empresa, como que funciona? Tá, vamos supor que as coisas não andam certo, por exemplo, na sua empresa. A gente coloca o nome, vamos falar aqui como que funciona. Você vai contactar, me contactar e eu preciso apenas de uma foto.
uns dados, data de nascimento, vamos supor, se é empresa, que dia que foi criada a empresa, data de nascimento, foto, o nome da empresa, vai enviar para mim e através dos fótons daquela foto, o Quantec vai fazer a leitura. É como se aquela foto, na verdade, fosse a empresa. Ele vai fazer a leitura do campo da empresa e qualquer desequilíbrio que a empresa possa estar passando, o banco vai acessar, o Quantec vai acessar o software. Eu também, ouvindo o que o cliente está querendo com o que que ele está buscando, eu também vou colocar os dados no software para poder encontrar a melhor energia, a melhor frequência para ser enviada para essa empresa, tentando harmonizar a empresa. Então, assim, a conversa com o cliente, A comigo, consulta, você faz a a consulta consulta. e o Quantec, pelo inconsciente do campo inconsciente da pessoa, do cliente, também vai associar e vai procurar. A gente fala que não é o que a gente quer buscar, é o que a gente precisa. E eu me encantei com o Quantec por causa disso. As mudanças vão acontecer. Não significa que vai ser flores, vai ser paz, não. Não é uma mágica, não é a varinha Não. mágica, né? É um Mudanças vão processo. acontecendo, mas para a evolução, para a nossa evolução e para a evolução daquele cliente. E pode ser usado, né, em pessoas, empresa nesse caso, e também ouvir animais. Como funcionam Sim. dos animais? A gente sabe que animais são bem sensíveis, né? A nossa São energia. Vamos super supor sensíveis. gatos, cachorros. Então, eles sentem esse campo morfogenético muito mais do que a gente, porque a gente escolhe não sentir. Então, os gatinhos, os animais estão passando por qualquer estresse, algum problema emocional, a gente pode ajudar através do Quantec a harmonizar a energia do campo deles, de cada cliente também. E essas consultas, a consulta você faz presencial ou é pela internet? Como funciona? Esse equipamento é maravilhoso. Eu atendo pessoas do mundo inteiro, não precisa ser presencial. A única coisa, a gente entra em contato até por escrito, pode ser por e-mail, pode ser pelo WhatsApp, por uma ligação. E a única coisa que eu preciso é fa fazer saber o que que você está buscando, qual que é o problema que você poderia estar querendo alguma ajuda auxiliar, algum auxílio, e enviar para mim a foto com os dados para o Quantec fazer essa conexão com o cliente. E pelo que eu entendi dessa machine, é tipo assim, ela emana frequências, certo? Então eu vi lá, que eu dei, nos estudos que eu vi, não sei se é verdade, se eu li, né? É que ela manda frequências para o seu subconsciente, é isso? Isso. Tudo que a gente, nesse mundo de energia, nós somos energias, nossas células são as energias. O nosso campo, o campo de cada pessoa, tem, vamos supor, a Daniela Bujano tem uma frequência dela, do DNA dela, da frequência dela. A Melanie tem uma outra frequência. E vamos, cristais, cada cristais tem umas Tem frequências uma frequência. diferentes. E é tudo um campo. Por isso que essas terapias são usadas a nosso favor. A gente pode usar materiais, uma música. Você liga uma música, ela tem Tem a uma frequência. frequência. A meditação tem uma frequência. Esse equilíbrio da frequência. Muitas vezes a gente passa por repetitivos problemas porque a gente não quer mudar a frequência. A gente também não percebe que a Não gente percebe, tem, não, não que a gente sabe, está né? Tem muita gente preso, que não não sabe. é. Então, só se autoconhecendo e vendo, por que não tentar uma terapia aqui, não tentar uma outra ali? E para mim, eu me encantei com essa por causa disso. Eu usei uma fase que eu estava me conhecendo, participando, fazendo meditações, me autoconhecendo, e eu sou muito sensível a energias. Então, muitas pessoas vão sentir as frequências no seu próprio campo, Around, né? outras Em em volta, volta, é. outras pessoas não, porque depende da conexão e da abertura que essa pessoa tem para receber essas energias. Eu, por exemplo, hoje, para eu ir para um clube, eu não consigo ir para um clube porque eu escolho não frequentar por causa da frequência, não que seja ruim. Amo festa, amo pagode, amo samba, mas eu tenho que estar preparada para poder estar num ambiente para receber a frequência aqui do ambiente. E a mesma coisa com o aparelho. A gente, para poder participar de uma terapia dessa, a gente tem que acreditar que ela vai funcionar para a gente.
Quando você, por exemplo, vai entrar em contato comigo, eu vou imprimir todas as frequências que vai ser enviada para você. São informações. Então, igual você falou, né? De 3 horas, né? Aí Você cada emana. cliente vai E receber um aí, essa tipo. a cliente, ela tem que estar assim, em estado meditativo. O que que ela tem que fazer De para cada 3 horas? preferência, seria maravilhoso, mas a gente sabe que a gente está sempre numa correria. E isso aqui, vamos supor, se você sabe que a cada 2 horas, 3 horas você vai receber, procurar vigiar os seus pensamentos, procurar sintonizar para poder receber. Mas se não, você vai receber as frequências da mesma forma. E cada cliente tem um tempo diferente. Às vezes você vai ser enviado 1 hora e meia, ou a cada 2 horas, ou 3 horas. O tratamento, o mínimo de tempo são 3 meses e o máximo de 6. A gente recomenda 3 meses para todo mundo. O porquê? E essa parte para mim é a melhor. Quando eu começo uma terapia holística, eu não quero ficar dependente daquela pessoa. A pessoa está ali para poder me mostrar um caminho, e a partir do momento que eu entrar naquele caminho e me conhecer e entender o que que está acontecendo de mudança, vai chegar uma hora que eu já estou preparada para andar com os meus próprios pés. Qualquer coisa que eu acredito que a gente fique dependente, tem que chegar uma hora que você tem que cortar. Você tem que falar assim: não, eu preciso ter o meu próprio caminho. Então, 3 meses seria essencial, no máximo 6 meses, exatamente para você sentindo essas frequências. Durante esse tempo, a partir desse tempo, você vai falar assim: gente, eu percebi que eu fazendo aquela mudança, eu percebi que eu mudando meu hábito de rotina, de alimentação, de pensamentos. A forma amorosa como eu lido com a minha família ou com o meu trabalho. Eu já sei que isso aconteceu num momento de transição enquanto eu estou recebendo a terapia. Depois que desfez os 3 meses, que acabou os 3 meses, por que eu não continuo com o meu próprio processo? Então, Mas você isso tem cliente que fez isso, né? Continuaram com o próprio. é a o recomendável é no máximo 6 meses, exatamente Não para pode isso. passar disso. Depois, vamos supor, você fez por 3 meses a 6 meses. Aí você ficou um tempo sem entrar em contato comigo, tá ótima. Aí você vai lembrar: nossa, tô meio desanimada, eu não sei, tô fazendo meditação. Será que, deixa eu ver se a Melanie pode me mandar mais um boost aqui de um tratamento de novo. Aí você recomeça os 3 meses. Mas esse prazo é importante para não criar a dependência em alguém ou em um instrumento. E essas frequências são mandadas todos os dias, por Todos semana, os todos os dias, dias. todos os dias, de noite, de Dá um exemplo, manhã. gente, de uma frequência, assim, Oh. dá um exemplo de um caso. Tá. Florais. Ah, ok. Eu tenho um amigo no Brasil, eu não vou falar o nome dele, e ele tá fazendo outra, ele tá fazendo, tá usando o Quantec como instrumento de ajuda para ele. Só que ele é uma pessoa muito sensível também, já estuda o Quantec há muito tempo. Então ele já está aberto, né? Muito, e ele sente tudo. Então, assim, enquanto eu fazendo um tratamento, por exemplo, para você, eu posso colocar uma folha com 30 itens, ou 2 folhas, ou 3, mas no máximo de 30 itens de frequências com informações para você receber, dependendo do que você está me contando e está buscando. Nossa, super Como interessante. ele já está dentro dessa área e se conhecendo muito, ele fala para mim: eu não preciso, eu só quero 3 frequências dos florais Manda do aí, Alasca. manda aí. E eu falo: mas eu posso mandar para você outro? Não, eu quero essas 3 porque eu quero saber como eu estou recebendo elas e a que ponto ela está me fazendo bem. Isso é uma coisa que você pode também. Se você sabe que algum floral está te fazendo bem, se você sabe que uma frequência de algumas frases de afirmações. Qualquer coisa que você saiba que faz bem você receber. Imagina alguém falando para você o tempo inteiro, para até entrar no seu subconsciente: Dani, você consegue, você tem facilidade em aprender, ou estamos mandando aqui vibração de música clássica, ou de uns florais aqui que te dá energia, te dá paz, ou dos cristais, pedras de cristais específica para cada. Você recebendo aquilo sem saber, mas Nossa, já quero sabendo. receber tudo.
E ele está experimentando uma coisa de cada vez para ele realmente saber o que que cada um desse floral chega até ele. Então você também ele tá fazendo um estudo, né, na verdade. Um estudo. É. E ele sente na hora, ele segue todo o horário e ele sente. E você, quando receber o papel, você não precisa ler o papel, você não precisa ler as informações. Você já vai você sentindo. Pode simplesmente guardar lá e levar a sua vida à vontade no dia a dia, é normal. Você vai acontecer a mudança gradativa com você e você vai estar recebendo toda a frequência que aquele momento necessita. Uma coisa interessante, Dani, esse instrumento, ele já existe há mais de 20 anos. Eu amo esses assuntos. Estou apaixonada com esses assuntos. Eu tenho 39 anos e a vida inteira eu amo esses tipos de assunto. Eu fiquei impressionada como que eu só fiquei sabendo do Contec agora, ano passado. Não, eu fiquei sabendo 2 semanas atrás. E a única mensagem que eu tenho sobre isso, a única resposta é que a gente só recebe uma coisa quando a gente está preparada. A gente está na era de aquário, nós estamos mais abertos para esse campo energético, para saber da influência que isso nos estamos todos saindo da caixinha. Uhum. Bom, eu vou chamar os comerciais agora e na volta falaremos mais do Quantec com Melanie Mangano. Sexy, seductive, and beautiful. Looking for a professional and talented photographer? Danielle Bujan specializes in capturing flirtatious and tasteful images for yourself or your partner. Located in South Florida, Danielle really knows how to bring out your inner beauty on a shoot. Visit her website at www.daniellebujan.com or call her at 561-305-2241. To capture your most desirable moments. Arte, beleza, moda e negócios. Lady B TV Show com a apresentadora Danielle Bujan, onde você é o nosso convidado. Estamos de volta aqui com Melanie Mangano. Então, Melanie, me conta como... Vamos mais, adentrar mais na forma da consulta, né? Vamos supor uma pessoa leiga que está vendo isso agora, quer chegar e falar assim, eu quero experimentar isso, o que que é? É novo, eu quero fazer. Como que é o processo? Tá bom. Bem deep, assim. Eu vou entrar. Bola bonita. A pessoa vai entrar em contato comigo. A gente vai marcar um apontamento. Se a pessoa também, tem pessoas que estão ocupadas, que também não tem o tempo poder marcar tudo, elas podem escrever para mim tudo o que ela está passando. A partir do momento que eu estou conversando com a pessoa, eu vou fazendo perguntas para poder tentar entender mais qual o porquê daquela pessoa está passando pelo que ela está passando, independente do que seja. Qual que é a intenção dela entrar em contato comigo? O que é que ela está buscando? Vou anotar. A gente anota, tem um programa aqui do Contec com um bloco de notas, ou eu anoto ou eu leio o e-mail da pessoa. E eu vou colocar esses dados no software e a gente vai achar frequências daquele para tentar harmonizar o que aquela cliente está buscando, ou eu vou deixar o Contec, o software dele, fazer um escaneamento. Porque como o inconsciente da pessoa está conectado com o software, automaticamente o inconsciente da pessoa vai buscar já dentro do campo de dados o que ela realmente precisa para resolver, para tentar harmonizar aquele problema. Então, só um break. Então, você já tem que chegar com o que você tem, né, problemas. Ele não vai descobrir se você tem. Ele descobre também. Porque não é que você tem problema. Lembra que o Contec não está aqui para resolver problemas, mas para auxiliar. Então, no campo morfogenético, no nosso campo de energia, é como se tivesse passado, presente, tudo junto, futuro.
Às vezes ele vai conectar com alguma energia no seu campo que pode ser que pode desenvolver um estresse no futuro. Então ele já vai conectar e já vai conseguir escanear algumas informações para serem enviadas para você para tentar te ajudar com esse problema no futuro ou para resolver algumas coisinhas É que porque ele estão vai jogar uma frequência presas. que vai te acordar em outros pontos. Isso. Entendi. Uma coisa interessante também. Ah, vamos continuar assim. A pessoa pegou, entrou em contato comigo, falou ou não falou, e eu vou deixar Ela o pode também não contact. falar nada, né? Pode Não não falar falar nada, nada, só me já dá vai. os dados. Aí o contact vai fazer o escaneamento. E a gente vai ter a impressão de todo do que das informações que serão enviadas. O mais importante é que todo cliente que entrar em contato comigo, uma mãe não pode fazer para um filho se o filho não tiver essa permissão. Lembra que no mundo da física quântica, a intenção da pessoa que busca é a que vale. Não adianta você ter uma visão e uma opinião de como eu tenho que lidar com a minha vida se eu não estou preparada para poder receber essas mudanças ou se eu não consigo enxergar esses problemas que uma outra pessoa vê. Então, eu tenho que partir de mim. Mas como que eu tenho filho? Uma cliente pode perguntar: eu tenho filho, como é que eu posso É, já ia fazer essa cuidar do meu pergunta. É. filho? Tá, Como que criança fica aberta pro. você tá vendo que o filho pode estar tendo dificuldade, por exemplo, na escola ou dentro de casa com algum comportamento? Você pode falar para o seu filho: meu filho, a mamãe conhece um instrumento ou ela conhece uma pessoa que pode tentar fazer você ficar um pouco mais harmonioso. Você tem que achar umas palavras que a sua criança vai entender. Você quer que a mamãe te ajuda para ser um pouco melhor na escola? Você quer que a mamãe te ajuda a você ter mais atenção com suas tarefas de casa? Ou você quer que a mamãe te ajuda a tentar prestar atenção no que, na forma que você come, comer melhor? Ele falando sim, ele te dando autorização, você pode enviar as informações para mim para eu poder fazer o contact a favor Porque ele dele. tem que, né, É livre-arbítrio, o né? livre-arbítrio. No universo, tudo tem que ser livre-arbítrio. A gente não pode forçar nada. Independente se a nossa intenção é a melhor para aquela pessoa, cada um tem o seu processo e o seu tempo de evolução. Então, isso é muito importante. Tem crianças que eu atendo que, com, vamos supor, um mês já começou a ter um pouco de mais responsabilidade. Eu percebo na questão dele do A comportamento. questão de agressividade, né? Porque tem umas crianças ultimamente estão, né, nascendo um pouco agressivas. Você vê, uma coisa que a gente também tem que pensar é se a criança tem aquele foco e tá naquele campo daquela forma, alguma coisa também do comportamento dos Dos pais tem que pais. ser mudados ou ao menos integrados. Seria essencial os pais fazerem usar esse instrumento a favor deles também, junto com a criança, às vezes até junto Só com o eles, né? É. ambiente. Então, assim, é tudo um conjunto. A gente não tá aqui vivendo, os campos se conectam, né? A gente pega uma energia, uma outra da outra pessoa. E às vezes a energia de um é muito forte, mas a pessoa não tá preparada ou ela tem uma resistência para poder seguir aquele tipo, porque uma coisa muito importante, o contact não vai mudar a pessoa para ser uma pessoa que ela não é. Ela vai fazer com que a pessoa se veja e se aceite, mas da melhor forma que ela seja. O meu eu melhor que eu poderia ser. E ainda continua sendo a Melanie, né? No meu caso, Certo. você vai continuar sendo Ah, eu quero Daniele. fazer esse negócio. Então, é uma integração maior do seu eu, mas uma facilidade em se atuar no seu campo, em conviver no campo com você e com outras pessoas. Eu vejo casos de crianças que estão com uma maior harmonia com os amiguinhos, e a intenção também é muito importante. O pai sempre perceber essas mudanças, sabe? É E interessante. eu E com acho quanto incrível. tempo, assim, eu sei que você, né, dos seus clientes, que você já viu, que eles já te deram o upgrade E de um. 3 meses, 2 meses. Muita gente, igual eu falei, dependendo da sensibilidade da pessoa, crianças são muito rápidas. Então, até às vezes 1 semana, 2 semanas, você vai começar a perceber uma diferença. Mas para a própria pessoa sentir, ela tem que estar aberta. Então, eu acredito que
para aqueles que têm um pouco de resistência. Tá vindo me procurar, mas ainda não sabe. Assim, não sei se eu Muita acredito. gente, a vida vai fazer vai mudar. Vai ter pessoas que vão se afastar deles. Vai ter trabalhos que vão terminar, mas outros vão começar. Lembra que o inconsciente da pessoa está tomando conta de tudo, que a gente não pode ter. Primeiro, as frequências nunca são negativas, nunca. Só frequências, porque a intenção do Quantec é o pro bem, é pro melhor de cada cliente. Mas as pessoas têm que aceitar as mudanças como uma forma positiva, porque o inconsciente dela sabe o que é o Sabe melhor para tudo, elas. sabe E a tudo. gente tem que confiar mais, Conectar. se conectar mesmo. E a meditação, né, é A uma das melhores meditação. ferramentas para Você isso. vê, eu estou aqui fazendo a propaganda do Quantec como um instrumento de uma ajuda, mas a gente, na verdade, pensando, vai chegar um ponto que a gente não vai precisar nem de uma oração, nem de nenhuma ferramenta por causa dessa integração automática. Com Só seu eu confiar. superior, E é. se existe um instrumento que pode nos auxiliar, como tantos outros, eu sou a favor do uso, né? Mas esse é o caminho. E vamos supor que eu tô num lugar movimentado e tal, e aí eu absorvo a energia negativa, né? Porque tem lugares que tem. Ele também ajuda a limpar ou Ele não? está sempre enviando as frequências necessárias para sua harmonização. Então você fica, cria um bloco, um bloqueio, Você vai receber, mas através das frequências que você vai, por exemplo, vai emitir transmutando. essa negatividade, mas através das frequências que você vai sentindo, essa energia é daqui. Então, eu posso me conectar com ela ou não. Como você vai estar mais íntegro com o seu Gente, eu quero campo, fazer esse ele babado. facilita você a separar melhor os campos. Você sabe que não é uma coisa sua. Outra coisa das frequências, ok. Você está recebendo as frequências. De repente, aquele tipo de informação que você está recebendo, que está imprimido nos papéis que eu passar para você já tá ótima. Nossa, isso já tá maravilha. Não tenho mais problema com isso. O programa, o software, vai me avisar. O cliente não precisa mais dessas frequências. Ele pergunta, você quer falar com o cliente sobre o que ele quer fazer, quer mudar, quer trabalhar uma outra coisa durante esses 3 meses, ou você quer que o Quantec escaneie? Lembra que o Quantec está conectado com o campo do inconsciente da pessoa. Então, deixando o Quantec escolher, o inconsciente está trazendo para a pessoa o que ele realmente quer a partir de agora. Então, tudo é avisado. Quando você já não precisa de uma situação, de uma frequência, o Quantec vai avisar, ó, essa parte aqui já foi resolvida, vamos para o próximo. E a gente vai ter muita coisa. A gente não para, a gente está vivendo. É Cada uma energia é constante. uma energia constante, aprendendo, nos conhecendo e aprendendo a lidar com as dificuldades ou com o nosso dia a dia também. Que interessante. Agora me fale, vamos supor, que ainda estou assim, né? Quero saber mais. Quando a pessoa, fala para mim uma pessoa que chega a você e fala, eu tô com esse problema. Qual que é o problema dela? Fala um problema. Tá bom. Normalmente, o que as pessoas buscam mais é estresse, ou problema de relacionamento, problema de no trabalho. Relacionamento, vamos colocar em geral. A gente não vai falar assim, nossa, você vai encontrar o amor da sua vida, não. As informações do Quantec que vai conectar com o seu campo vai mostrar o que é que está atuando todos os dias, qual que é a crença que você Então ele te analisa, presa. então Ele ele te analisa, ele faz um analisa. escaneamento e ele não vai falar qual que é o seu problema, porque o Quantec não vê você como um problema, mas ele vai conectar com as informações necessárias para poder resolver isso que você chama de problema. Às vezes um problema para você não é um problema para mim, e Porque a tudo é uma mesma forma, frequência, né? e Então tudo ele é só direciona as frequências. exato. E Menina, que lembro, ele coisas. não substitui nenhum tratamento, gente. Vocês continuam fazendo tratamento. Esse é um instrumento que vai te favorecer, que vai te ajudar
na nossa vida, né? No E nosso você dia a dia. sugere, para quem já faz o reiki, ele vai ser mais rápido? O benefício vai ser mais rápido? Como é? As pessoas que fazem reiki sabem muito bem como a energia, eles recebem essa energia, né? Tanto como enviar o reiki, quanto como receber. E com certeza vão ter uma facilidade de sentir as frequências do contact muito melhor. Tem pessoas que conseguem sentir no paladar frequências quando, por exemplo, eles recebem uns florais ou... porque o campo de dados, eles têm muitas informações. Metais, pedras, minerais. Tem pessoas que conseguem receber. E eles me ligam, Melanie, mas será que isso é normal ou é da minha cabeça? Vai... Tipo, de cada um. Vai de cada um. Uhum. O que você acredita? Sabe, eu não estou aqui para falar que é uma verdade que vai funcionar para um outro. Eu estou aqui para poder apresentar uma coisa que pode ser útil para você e para o cliente. Assim como eu vejo em mim e nas pessoas que estão entrando em contato comigo. Perfeito. Então, já estamos chegando ao fim. E você quer deixar o seu contato? Eu tenho a minha página do Instagram, é Melanie Mangano Wellness. Melanie Mangano Wellness. O meu telefone é 561-809-0261 e o meu e-mail é mellima, o número 100, @hotmail.com. E eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Obrigada a você. Vamos fazer uma... Vamos, já quero começar minha sessão. Ok, obrigado a todos e até a próxima. Obrigada.